tarde a todos. Quanto a factos, não há documentos. Nós tivemos uma semana da Rede Guerra, num ambiente completamente hostil, onde a minha equipa tudo fez para podermos estar esta tarde. Eu fui dizendo a elas que missão dada, Sr. Presidente, é missão cumprida. E nós queríamos, em nome do grupo, oferecer este título a todos os efetivos do Ministério do Interior, porque estamos em mês de aniversário do nosso Ministério. E se o Ministro, na sua intervenção, por parte do aniversário, dizia que o Inter tem que ser mais forte esportivamente e alcançar novas conquistas, estaria a resposta do Comitê. Portanto, a taça está aqui, as miúdas foram brilhantes, foram extraordinárias, e o resultado é este. Então, essas regras, a equipa técnica, as atletas, o grupo de trabalho, a minha grande fêmea a vocês. Vocês foram espetaculares, muito obrigado por me terem apoiado todos os dias nas nossas conversas, todos os dias nas chamadas de atenção, todos os dias nos treinos, a fazer condições. Portanto, o resultado é este. Temos que continuar a trabalhar. Eu confio em vocês, o Inter Clube confia em vocês, como disse o Presidente, para podermos colocar a cereja no topo do bolo, temos que conquistar a taça do Clube Africano. No entanto, vamos ao novo grito, que foi agora, o Sr. Presidente, com a sua permissão, nós reeditamos, foi obrigado, porque tivemos que fazer para poder aumentar o nível de motivação. Como é que é, família? Nós, Paguamá, estamos aqui para parabenizar a nossa equipa de basquetebol feminina. Só essa semana ou esse mês, esse é o terceiro título. Uhum. E agora, esse último título foi o título da Liga Azul. Então, meninas, estão de parabéns. É nós. É nós, Inter Clube. O Mundo Azul, é nós, Paguamá. Vamos continuar a vencer. Foi.